Olá, bom dia. São 10 horas em Manaus. O Boletim Tempo Manhã desta quinta-feira já está no ar. E na tarde desta quarta-feira, um idoso de 60 anos foi assassinado ao reagir a um assalto no centro da capital. O vendedor de morango, Jonas Lins de Oliveira, de 60 anos, foi morto na tarde desta quarta-feira, nesta loja no centro de Manaus, na rua Guilherme Moreira. Foi por volta das 4 da tarde que os dois homens chegaram na frente desta loja em uma moto, estacionaram, entraram, se passaram por clientes quando anunciaram um assalto. O senhor Jonas reagiu e acabou levando um tiro na cabeça. Familiares da vítima foram até o local e se chocaram ao ver o idoso morto e ainda reclamaram da falta de segurança. Isso acontece todo dia aqui no centro, não tem um policial. A gente paga imposto, paga uma série de coisas, cadê os policiais dessa porcaria dessa cidade maldita que está ficando? Um rapaz foi avisar de moto que conhecia ele. Ele saía todo dia de manhã, 6:30 da manhã, para vender morango aqui na rua. Hélio Fernandes de Souza, de 19 anos, e Billis Smith, Nascimento, de 24, eles foram presos na Avenida Constantino Neri, minutos depois de cometerem o crime. E os mesmos se entregaram na mesma hora ali, armado com um revólver 38, uma munição deflagrada. A moto foi apreendida e testemunhas foram ouvidas. Eles foram conduzidos ao 1º Distrito Integrado de Polícia. E também na tarde dessa quarta-feira, dois corpos foram encontrados por um grupo de crianças dentro de um carro no Jorge Teixeira, Zona Leste. Com as vítimas, estava um bilhete que informava o motivo do crime. Os dois corpos foram encontrados dentro deste carro branco, na Avenida Itaúba, no Jorge Teixeira, na Zona Leste da capital. Foi no fim da tarde que uma criança estava brincando em frente a esta casa. Ela olhou através do vidro do carro, que também estava aqui, quando identificou um homem dormindo. Ela avisou os responsáveis, que denunciaram a polícia. Eucivânio Custódio Santos, de 32 anos, ele era frentista e estava no banco traseiro do carro, com as mãos e os pés amarrados. A outra vítima, ainda não identificada, foi encontrada no porta-malas, sem roupa e com a mesma característica da outra vítima. Um perito que não quis se identificar declarou que os dois homens morreram por asfixia. De acordo com a polícia, um papelão foi encontrado dentro do carro com a frase: "Vendeu droga roubada, homem arrochador não passa batido". A sogra de Eucivânio, identificada como Ângela, que também não quis gravar entrevista, disse que ele tinha saído na terça-feira às 10 da manhã para trabalhar. E disse também que ele morava no Carreiro Castanho. Mesmo com a multidão ao redor, ninguém quis falar sobre o caso. A delegacia especializada em homicídios e sequestros deve investigar o crime. E ontem o projeto de lei que proíbe a atividade ilegal de flanelinhas recebeu parecer favorável da Comissão da Câmara de Manaus. O assunto ganhou importância depois que um lavador de carro jogou uma pedra no carro de um advogado na zona centro-sul. Ele ficou ferido. O projeto segue para a votação no plenário. A crise na Venezuela fez muitos venezuelanos cruzarem a fronteira com o Brasil em Roraima. Muitos estão vindo para Manaus. É na madrugada que eles chegam. Pelo menos 5 ônibus que saem de Boa Vista desembarcam passageiros na rodoviária de Manaus às terças-feiras, antes do sol nascer. Muita gente vem impressionada com o que viu na fronteira. Você não encontra nada, não tem nenhum mercado com nada. Muita escassez, os cachorros, tudo magro. Muita gente passando fome. Você viu muito venezuelano tentando vir para Manaus? Vi sim, bastante, muitos na estrada pedindo carona, também até muitos comprando passagem também na rodoviária. Em meio aos brasileiros, estrangeiros que fogem da crise na Venezuela. Essa família deixou a cidade de Puerto Ordaz para tentar a vida em Roraima. Não deu certo. Agora eles querem recomeçar aqui em Manaus. Está difícil em Venezuela, está difícil, não se consegue nada, comida, nada, nada. Todo caríssimo, não há açúcar, não há arroz, não há nada, pasta, nada. O filho mais velho da camareira era comerciante na cidade onde nasceu e veio trabalhar como vendedor ambulante. Insegurança, está na Venezuela, fraco demais. Minha mãe que vem para cá morar aqui em Manaus. Está forte e a crise também, forte, forte. O preço da passagem de ônibus Boa Vista a Manaus custa em média R$ 150,00, mas como muitos venezuelanos não têm esse dinheiro por conta da crise no país, a maioria não vende ônibus, acaba pedindo carona na estrada.
Nesse posto, param os carreteiros que transportam produtos para Boa Vista. Muitos deles já foram abordados por imigrantes venezuelanos. Bastante a gente topa eles aí pedindo carona, mas é difícil também o colega que dá carona a eles. Entendeu? Por conta da orientação que a gente tem da Polícia Rodoviária Federal, que às vezes você está trazendo uma pessoa de alta periculosidade e não conhece. A casa do migrante Jacaminha, aqui em Manaus, tem recebido muitos estrangeiros em busca de abrigo. É um acolhimento temporário, né? Muitas pessoas procuram o serviço porque não tem nenhuma referência familiar, nem no capital, nem no estado ou no país. A pastoral do imigrante da Arquidiocese de Manaus tem tentado ajudar. Organizações não governamentais também. Aqui é uma casa de acolhida, né, onde eles podem ficar em média por 15 dias, que é o tempo que a gente estima para eles regularizarem a situação de documento deles. Então, nessa permanência deles aqui, eles têm acolhida de dormida, né, tem os quartos, eles fazem duas refeições aqui, que é o café da manhã e o jantar. Nessa casa, no Santo Antônio, zona sul de Manaus, alguns encontraram um lugar para dormir. Esse jovem é um deles, está aqui há quase um mês e ainda não encontrou trabalho. Hoje eu salgo para a rua, como eu falei, para procurar emprego, mas está um pouco difícil. Mas não pode perder a esperança, né? Claro. Para este geógrafo, a chegada dos venezuelanos em Manaus está só no começo. Esses venezuelanos mais pobres vêm ao Brasil, é uma oportunidade de vida melhor, e Manaus está na rota. Ou de permanência desses migrantes ou em rota de passagem para as regiões mais dinâmicas do país. A Venezuela enfrenta uma grave crise econômica e faltam produtos básicos no supermercado. O governo de Roraima diz que 30 mil venezuelanos cruzaram a fronteira este ano, mas ainda não sabe quantos voltaram para casa e quantos ficaram no Brasil. Em Roraima, os pedidos de refúgio cresceram 110%. Aqui no Amazonas, ainda não há números sobre quantos já chegaram. Nós tentamos contato com a Polícia Federal, mas não conseguimos respostas sobre o caso. Nenhum e-mail enviado pela nossa produção foi respondido até agora. As jogadoras do São Caetano e Praia Clube, que disputam a Superliga de Vôlei, já estão em Manaus. É a primeira vez que a competição é realizada aqui na capital. O São Caetano foi o primeiro a chegar, às 14h. O Praia Clube desembarcou um pouquinho atrasado do previsto, às 3h24. No saguão do aeroporto, torcida tímida. Conheço as meninas que jogam lá, né? Sei posição, sei o nome delas. E a gente quer tirar uma foto com elas também. As duas equipes se enfrentam na sexta-feira na Arena Amadeu Teixeira. Partida válida pela terceira rodada da Superliga Feminina de Vôlei. As meninas do São Caetano ainda não pontuaram e vão tentar se recuperar. Já o Praia Clube pretende se manter invicto, já que eles vêm de duas vitórias no campeonato. A gente sabe que a nossa briga na tabela é para as equipes da quinta colocação para baixo. Então, nós vamos buscar isso. A Superliga é um campeonato muito difícil. Algumas adversidades podem acontecer, mas a gente está sempre buscando os três pontos e, além do mais, ganhar bastante sets. Pela primeira vez, grandes nomes do voleibol feminino vão jogar em solo amazonense. No elenco do Praia estão a campeã olímpica Fabiana, a Ramires, jogadora internacional, e a central Valesca, vice-campeã da competição. Do São Caetano, os destaques são Nicole, Taicinha e a Marjória. Sair um pouco daquele eixo sul-sudeste, né, o voleibol, e que venha para o norte-nordeste também. Pelas minhas redes sociais já dá para ter uma noção de tanto o povo tá curtindo, tá ansioso, tá esperando, então eu fico super feliz. Os times devem fazer o reconhecimento do ginásio Amadeu Teixeira amanhã. Na bilheteria, o movimento de venda dos ingressos foi tranquilo durante a tarde. Ainda há ingressos, estão sendo vendidos com exclusividade apenas na Arena Amadeu Teixeira. Quem não comprou ainda, por favor, se dirija até lá e adquira o seu. O preço dos ingressos é único. Quem já é beneficiário de meia entrada precisa apresentar a carteira estudantil. Quem não tem o benefício precisa levar 1 quilo de alimento não perecível na hora da compra. R$30 é o valor para a arquibancada superior. No anel inferior, R$50. E área VIP, R$100. O Boletim Tempo Manhã termina aqui. E daqui a pouco a gente volta a se encontrar às 10h50 na segunda edição do Boletim. Até lá!